É uma honra estar nessa manhã de sábado iluminado na presença de vocês. Nós estamos com o projeto Arquitetura Contada, Memória do Arquiteto Pioneiro de Maringá. O Núcleo Maringá do IAB Paraná tem a honra de receber a todos nessa quarta edição do projeto. Agradecemos muitíssimo esse quarto convidado, Jurandir Guatassara Boeira, que tem uma longa estrada para compartilhar conosco. O Guatassara graduou-se em 79 em arquitetura e urbanismo pela Universidade Gama Filho, especializou-se em planejamento urbano regional, Universidade de Dortmund, desculpem-me a pronúncia na Alemanha. Vai contar detalhe dessa passagem para a gente, porque tem uma Alemanha e um Japão aí na jogada. É mestre em geografia pela Universidade Estadual de Maringá, doutor em urbanismo pela Faculdade de Arquitetura e Urbanismo da Universidade de São Paulo, FAUSP, em 2005. Atualmente é professora adjunto da UEL. Eu tenho aqui, queridos convidados, mais uma sequência quase infinita de atividades, cargos públicos, atividades privadas, ocupados pelo Guatassara, mas como hoje ele honra a nossa reunião com a sua presença, eu vou passar imediatamente a palavra para ele, agradecendo a presença da nossa presidente do núcleo, Vandinês Gremaschi, dos colegas do departamento que estão aqui, dos colegas de conselho de luta que estão aqui, dos colegas docentes da UEM e do UEL, dos alunos de arquitetura. Então, a palavra fica com Guatassara para a gente poder bater esse papo. Guata, a bola é sua, meu querido. Muitíssimo obrigada. Eu que agradeço, Tânia. É um grande prazer, um enorme prazer estar aqui com vocês, rever um monte de gente querida que tá chegando aí. E pode ter certeza, você não imagina a alegria da gente poder estar conversando sobre arquitetura, sobre coisas que fizeram parte do nosso dia a dia, né? Pessoas que se conectam, né? Ananias, Tânia, Aníbal. Maurício, Hélio, né? Alguns aí que a gente, durante o percurso, a gente vai se trombando e vai organizando as coisas, né? Prazer enorme, muito obrigado, parabéns aí pela iniciativa do IAB. Guata, vamos começar do começo. Como é que tudo começou? Você foi lá para o Rio de Janeiro fazer arquitetura Então. na sala do Claudinei Vecchi? Não, ele que estava na minha sala. Ah, sim. Na verdade, nós passamos no mesmo ano, mas eu estudava de tarde e ele de manhã. Nós estávamos em salas distintas, né? E descobrimos que passamos no mesmo ano por uma amiga comum. Falar, ah, o Ney passou no Rio de Janeiro também, né? E a gente já se conhecia, porque eram as duas famílias muito amigas, né, dos Vecchi e dos Boeira, mas foi uma alegria, foi muito bacana. E o Ney é que me dava carona para ir para a faculdade, né? Eu morava inicialmente eu morei próximo da faculdade, mas depois mudei para Botafogo, e o Ney é que fazia o caminho para nos apanhar, a mim, a Tânia, né, que deve aparecer daqui a pouco aí. E mais uns colegas, que ele tinha um Fusquinha, e a gente ia de Fusquinha para a faculdade, né? Todos. Guatassara, vamos receber a honrosa presença do arquiteto Nildo Ribeiro da Rocha na nossa sala. Verdade. Seja bem-vindo, seu Nildo. O Nildo, em 1900, final de 79, início dos anos 80, eu fui trabalhar na prefeitura e ele era o secretário, né? Eu fiz a mi minha primeira incursão profissional construindo lojas americanas em Maringá, né? Eu era olha a expressão, um engenheiro residente das lojas americanas, viu? Engenheiro residente, tá? Ousadia do meu irmão, que ligou lá na construtora e falou: vocês não estão precisando de um engenheiro local aqui, não?
Eu era recém-formado, não sabia nem para onde eu corria, né? E meu irmão, muito esperto, ele falou, vou ligar lá, né? Falou, vocês não estão precisando de um engenheiro local aqui? Não, eu estou Jair Bueira, exatamente. É, eu estou me candidatando, ele falando, tá? Eu estou me candidatando. Aí, vem aqui em Curitiba que a gente vai fazer uma entrevista. Aí ele falou, comprei uma passagem para você, você parte hoje para Curitiba e vai fazer uma entrevista. Eu fui, né? Eu fui e virei o engenheiro residente das lojas americanas aqui em Maringá, da construtora. Aliás, tinha uma controvérsia, né, o Aníbal, sobre quem tinha construído as lojas americanas aqui em Maringá, né? Se era um projeto da Plaenge ou não. Não, era Lindenberg de Mari. Era uma associação do Adolfo Lindenberg e de Mari de Curitiba, né? Tá? Daí depois eu arranjei foto das placas e da época da construção e coloquei lá no Maringá Histórica para dirimir essa dúvida aí sobre quem de fato construiu as lojas americanas, né? Então foi meu primeiro contato assim com obra e coisa e tal, né? E não tem nada melhor do que a gente sair da escola e já ganhar um desafio da execução de uma obra para ganhar experiência, né, Guata? Exatamente, Guata espetacular. Sara, e aí já nos meados dos anos 80, você se apresenta especialista em urbanismo com um título extraído de uma universidade alemã. Como é que foi essa trajetória? Antes disso, eu fui lá fazer minha primeira especialização com o Nildo, né? Porque daí o Nildo me convidou para entrar lá no, na prefeitura, ele era o secretário, e eu fui fazer minha primeira especialização com ele, né? Tá? Aí, logo que eu entrei, ele me mandou para Curitiba para um curso de especialização da extinta FAMEPAR, Fundação de Assistência aos Municípios do Estado do Paraná, que tinha um trabalho de urbanismo fantástico, né? Eram muito sérios, era uma entidade muito séria que depois o Paraná Cidade absorveu ela, né? Tá? Mas muitas das coisas que foram produzidas naquela época, em diversas cidades do Estado do Paraná, inclusive Maringá, foi capitaneada pela FAMEPAR, né, que dava assistência aos municípios. Maringá, na época, provavelmente não passava de 200 mil habitantes, 150 mil, alguma coisa assim, né? Ainda era uma provínciazinha, né? Comparado com hoje, né, que é uma cidade que você já consegue ficar anônimo em Maringá pela quantidade de habitantes e coisa e tal, né? Então, devo isso ao Nildo, estou aqui homenageando ao Nildo. Por isso que eu fiz essa passagem, é onde eu fiquei ali na prefeitura até 1986, né? E tive a oportunidade ainda dentro da prefeitura, em 84, eu fiz dois. Oi, Mica, minha colega também de prefeitura, que está aqui presente, um abraço para a Mica. Em meados da primeira parte da década de 80, fiz um curso. Engraçado, eu lembrei disso hoje também, por causa desse ensino remoto, né? Nós fizemos, eu me inscrevi para um curso que nos daria o direito de ir para a Alemanha caso fosse selecionado. Então, tinha mais de 100 candidatos no Brasil inteiro, e eu me inscrevi nesse curso à distância, eram quatro módulos, né? Durante 6 meses. Professores como Lineu Castelo, Ana Fani, né, e outros. Fazíamos módulos remotos. Eles mandavam as apostilas, os conteúdos de apostila, depois mandavam os exercícios que devíamos fazer e coisa e tal. Então, durante 6 meses eu participei desse curso, né, de preparação. Fomos todos para Brasília, fizemos provas, fizemos avaliações e, enfim, fomos selecionados para ir para a Alemanha, né? Então, um grupo de 10 arquitetos brasileiros foram selecionados e fomos para a Alemanha. E passamos um ano lá, distribuídos em várias cidades, né? E eu fiquei, todos nós em Berlim no início,
fazendo um nivelamento da língua alemã, e na sequência cada um foi para um lugar diferente, né? Fizemos depois juntos também a parte teórica do curso em Dortmund, né, na famosa lá sede do Borussia Dortmund, né? E depois cada um foi fazer os estágios em cidades diferentes. Eu fui para Colônia, outros foram para outras cidades, né? Cidades médias e pequenas. Então, eu fiquei basicamente em Dortmund e Colônia, né? E Berlim. Isso para um jovem arquiteto é uma experiência brutal. Primeiro, porque a Alemanha tem uma capacidade de se reconstruir, dado o seu histórico e seu comportamento diante das guerras, brutal. Eles têm um know-how de planejamento, dentro do que seja possível, eles conseguem a preservação do seu patrimônio, talvez até de uma maneira muito mais intensa, que ainda o Brasil o faz. E você, então, com pouquinho tempo de graduação, recebe essa carga toda de informação, né, Guatassara? Era um choque de realidade, né? Primeiro porque é uma cultura completamente diversa da nossa, né? Sob o ponto de vista de todos os aspectos, praticamente, né? E a dificuldade da língua, toda essa questão. Segundo, Berlim, por exemplo, é um laboratório de arquiteturas no pós-guerra, né? Então tinha o IBA, né? Que era um concurso internacional, e tem obras de arquitetos do mundo inteiro em Berlim, né? E Berlim era o centro da Europa na primeira metade do século XIX, né? Era a cidade cosmopolita da Europa. E continua uma cidade culturalmente extraordinária, né? E aquilo, para mim, era, né? Você estar em Berlim com todo o conteúdo de história, uma coisa maluca, né? Enfim, ficamos num lugar chamado Vila Borsig. Era uma vila de industrial alemão riquíssimo, né? Então, ficou aquele patrimônio edificado lá, natural e edificado, extraordinário, né? Mas, de Berlim, o principal era essa efervescência cultural e a arquitetura riquíssima, né? Toda essa história riquíssima. Naquele momento importante, para o urbanista que estava lá, era olhar o desenho urbano. Eles estavam muito ligados na questão do desenvolvimento do desenho urbano, que para nós ainda era muito... muito inicial, né? Nós estávamos dando os primeiros passos no entendimento do que essa disciplina significava. E era um período de transição do modernismo para o pós-modernismo, né? Jenny Jacobs é da década de 60 que deu o chute no balde em relação ao modernismo, né? E ali nós estávamos há 15, 20 anos dessas... Gordon Cooling, Kevin Lynch, todos esses e os congressos internacionais de arquitetura moderna foram substituídos pelo Tin Tan. Então, havia essa migração visível do moderno para alguma coisa que fosse depois do moderno, né? Exatamente. E a proposta alemã, naquele momento, era a demolição, a desconstrução de tudo que tinha sido construído no pós-guerra, que era de baixíssima qualidade, porque foi de urgência, né? Habitações e edifícios que precisaram ser construídos a partir de 1945 até os anos 70, 80, para abrigar os alemães, porque as cidades foram bombardeadas e as habitações foram demolidas, né? Tá? Então, eles tinham urgência de... Durante 30, 40 anos, tiveram urgência de reconstruir as suas cidades, né? Então, construíram apressadamente, sem qualidade, coisa e tal, e estavam começando a repensar a questão do patrimônio histórico, né? Da recuperação das áreas de patrimônio, recuperação da qualidade urbanística, recuperação da qualidade arquitetônica. Então, nos anos 80, quando eu estive lá, esta era a conversa, né? Tá?
Ô, Guatassara, e em seguida da Alemanha, você tem uma passada pelo Japão? Isso foi já depois, né? Isso já foi no final dos anos 90, tá? Antes disso, eu fiquei este período na prefeitura de 80, 86. Em 86, eu saí da prefeitura, saí assim, né? Houve Gestão do doutor Said Ferreira. Houve um constrangimento com meu irmão, que era secretário do Dr. Said. E como o Jair se afastou, né, eu me afastei também. Então, saí da prefeitura e fui para as universidades. Fui para Londrina, estavam procurando professores. Eu fui lá, me candidatei para a UEL e para a Unifil, que na época se chamava Cesulom, né? Então, fiquei no Cesulom durante quase 5 anos. E na UEL eu fiz concurso e estou lá até hoje, né? Então, E fiz foi concurso. meu professor de Planejamento Urbano Regional 3. Maurício, foi seu também? Professor de Planejamento Urbano Regional. Foi muito bom. Exatamente, por três. Até pouco tempo ainda dava aula nessa disciplina, né? Agora o Gilson Bergock é que está lecionando ela. Mas, enfim, daí entrei na universidade e lá fiquei, estou lá até hoje, né? Com várias saídas, né? Eu talvez tenha sido um dos professores assim que mais se licenciou para estar em outras atividades, né? Então, isso foi de 86. Em 89, a primeira licença, eu vim trabalhar com o prefeito Ricardo Barros, que era meu amigo de infância, né? A família Barros era. O meu irmão Jair já tinha trabalhado com o pai, também com o secretário, o Silvio Barros, pai, né? Tinha sido secretário dele. E eu conheci o Ricardo. Ricardo, eu lembro muito bem o episódio da eleição do Ricardo, né? Porque eu fiz uma palestra a convite do Núcleo de Engenharia aqui de Maringá, como é que chama? A DEAN me convidou para fazer uma palestra. E essa palestra, eu lembro até hoje, eu fiz uma palestra sobre a arquitetura e seu contexto condicionador. O Ricardo estava lá como recém-formado. E muito ousado, ele não deixou ninguém perguntar, ele passou o tempo inteiro perguntando, né? É, vale dizer que o Ricardo estava recém-formado, engenheiro civil pela UEM. Pela UEM, recém-formado, e eu falei, mas esse moleque não para de perguntar, né? E perguntava, e perguntava, perguntava. Saímos dali, a Deian fez um churrasco no Maringá Clube. E era época de iniciar as candidaturas. Aí o Ricardo se aproximou e falou: Ó, eu acho que eu vou ser candidato a prefeito. Eu olhei para ele e falei: que é isso, Ricardo? Você está louco? O João Prestes tem 68% das intenções de voto, né? Não sei o que é que você. Tá maluco, né? Você acabou de se formar, vai trabalhar como engenheiro, qualquer coisa assim. Não deu outra. Foi lá e papou a eleição. Se Salvo tornou. engano, ele foi considerado ou um dos prefeitos mais jovens eleitos. Mais jovens eleitos. Enfim, aí se tornou prefeito, foi constituir a equipe dele. Aí eu fui chamado para compor essa equipe, né? E ele queria criar um órgão metropolitano. E fez isso, criou o tal do Metroplan, né? E fomos lá trabalhar no Metroplan, né? Como diretor técnico do Metroplan, organizamos, porque ele tinha herdado, existia o Metronor antes, mas o Metronor tinha desaparecido, tinha sido extinto. E ele queria trabalhar a questão metropolitana e criamos o Metroplan, né? Muito ousado, cheio de ideias, né? Mas muito jovem também. Então, na questão
Não estou aqui falando da questão política ou da questão pessoal, excluindo essas questões, né? Tá? Mas tinha ideias muito avançadas, era muito idealista e queria fazer as coisas certas, né? É óbvio que a trajetória das pessoas vai mudando de acordo com o tempo, né? Mas foi muito interessante esse período de 89 a 92 que nós... Eu fiquei na administração, estava lá na administração. Depois retornei para a universidade, mas somente em 1997 é que eu fui para o Japão. Também era um curso de especialização, patrocinado pela JICA, né? E era um momento assim, de transição, que eu estava buscando, né? A universidade, as universidades públicas estavam muito desprestigiadas, né? Os governos, sem dar a mínima importância para as universidades, eu falei, não dá, essa trajetória aqui na universidade não vai dar certo, eu tenho que buscar outros rumos. Aí, para dar um tempo, fiz uma especialização no Japão. Isso foi um período curto, de 3 meses, né? E foi muito interessante, principalmente na questão de regularização fundiária, que era uma coisa que os japoneses faziam muito bem feito, né? Land Readjustment, né, que é uma especialidade deles lá, um processo muito interessante. E tive a oportunidade de visitar diversas experiências e coisas no Japão, em Osaka, o sistema de transportes de Osaka, até a questão da engenharia de proteção de terremotos e coisa e tal, isso tudo a gente viu, né? Então, a gente viajava pelas cidades e tinha temáticas. Ô, Guarta, deixa eu te interromper e voltar um pouco nessa história da passagem do Silvio do Ricardo Barros. Uhum. E lembrar do congresso Urbi6 que vocês organizaram, né? Nessa época... Obrigado, amigo. Obrigado. Nós estávamos na UEL, né? E foi em 91, né? 91... 92, não foi? 92. É. 91 ou 92. Isso. Setembro de 91, que era no meu aniversário, dia 21 de setembro, estava tendo o congresso. Ah, eu tenho aqui, ó, um folderzinho, até hoje. Eu vou compartilhar aqui com vocês, tá? Legal. Foi um evento super legal, né? Acho que foi o evento que a gente teve na cidade mais importante até hoje sobre arquitetura e urbanismo, né? Sem dúvida, viu? E eram todos os grandes pensadores da cidade naquele momento, né? Podia contar um pouco a história para nós aí. Deixa eu só pegar a imagem aqui. Vou fechar na minha. Não, isso aqui é outra coisa. Espera aí, vamos. Deixa eu. Eu pus uma série de imagens aqui para a gente ir falando um pouco também dessas coisas. Urbi 6 foi isso, não sei se está todo mundo vendo. É perfeito, Guarda, está ótimo. Tá? Então, é isso aí. Esse era o folder, né? Esse texto é do Oscar Niemeyer mesmo. Nós estivemos no Rio de Janeiro. Na época. A coordenadora do congresso era Cida Borghetti, que era a esposa do Ricardo, né? Recém-esposa. E nós tivemos no Rio Grande do Sul, no ano anterior, participando do 5º Urbi, né? E candidatamos Maringá a receber o 6º Urbi. E assim foi, né? Convidamos o Oscar Niemeyer para ser o presidente do Congresso, que nós imaginávamos que, por Maringá ser uma cidade muito pequena, não conseguiríamos, se não tivesse uma âncora muito forte, o Congresso não ia rolar aqui, né? E, ousadamente, fomos ao Rio de Janeiro e convidamos o Oscar Niemeyer para ser o presidente do Congresso. E, para nossa surpresa, ele aceitou, né? Então, aqui nesse folder tem os elementos aí do Congresso, né? A cara da cidade na época, não era, né? E um pouco dos especialistas que tiveram aqui, né?
Tá? Aqui tem alguns nomes. Tá? Então, eu vou falar de memória. Nós nos relacionamos, além do Oscar Niemeyer, com Álvaro Siza Vieira, Milton Santos, Philip Gunn. Era um time imbatível, uma coisa impressionante, o volume de gente, de capacidade intelectual que você reuniu em Maringá. Praticamente todos os grandes urbanistas brasileiros estavam em Maringá. Tá? Não teve nome. Aqui no folder, eu acho que o único que acabou não vindo foi o Jorge Wilhelm. Tá? Mas tem Carlos Eduardo Dias Comas, tem Elaine Kosdorff, Maria Elaine Kosdorff, né? O Vitor Zweibel, Manuel Castro, John Turner, da Inglaterra. Né? Cândido Malta. Cândido Malta, Campos Filho. Quem mais temos aqui? Marc Emery, da França. Lise Bernardes. Brian Goulden, tá? O Comas, eu já falei, nós temos aqui o Jaime Lerner, esteve aqui, alguns não conhecem porque são de outras áreas, né? Rogério Galdá, tá? O Augusto Ivan de Freitas Pinheiro, urbanistas também, tá? A Jorge Fiore, Suzana Pasternak-Tachner, que é da FAUSP, né? O Milton Santos, que deu uma conferência, né? Kate Vladimir, da Rússia, Joaquim Guedes, Humberto Yamaki, que é o professor lá da UEL, né? Dos poucos professores locais que participaram do evento, né? Quem mais? Jonathan Barnett, Bename Turkienix, Vicente Del Rio, Leonello Pupi, da Itália, Ziza Psaber, né? Carlos Mink, Miguel Milano, Rosa Clias, tá? São alguns dos principais. Interessante, a história interessante a contar aqui também, né, é que teve o Congresso Brasileiro de Arquitetos na sequência. Ah, ele com Oscar. O pessoal comentava, esses urbanistas todos comentavam que o Congresso não tinha tantos arquitetos, tantos urbanistas de tanta expressão quanto estiveram em Maringá poucos meses antes, né? Então, foi muito interessante. Realmente foi um congresso muito interessante. Em algum momento, nós vamos, viu, Tânia e Aníbal, pegar essas fitas gravadas do congresso, né, tá? E recuperá-las e fazer um... né, colocar isso nas bibliotecas, etc. Ah, legal. O Guatassar, eu tive no Congresso Brasileiro, que foi depois, né? E cheguei lá, eu contava que teve um congresso em Maringá, ninguém acreditava. Imagina, que isso? O que é o Congresso Brasileiro? É verdade. Foi mesmo, foi uma coisa espetacular. Mas vamos fazer esse trabalho aí de resgatar esse material, degravar, pôr no YouTube, né, no canal, para todo mundo ver depois. É importante. Minha amiga Tânia Tostes está aqui presente. Era minha colega de faculdade e era o nosso grupo, a Tânia, o Ney, a Marise Lafitte, a Silvia, formávamos o nosso grupinho de faculdade, né? Então, a Tânia está presente aqui. É um prazer te ver aqui, viu, Tânia? Seja bem-vinda, Tânia. Tânia já é habituê da nossa conversa. Ela estava no papo do Ney, agora está no papo do Guata. Seja bem-vinda. Guatassara, tem um comentário aqui na lateral. Comente um pouquinho mais sobre a ideia do Metroplan. Eu acho que havia uma preocupação, então, da prefeitura em estabelecer conexões regionais, evidentemente, projetos e planejamentos que excedessem a escala do município e constituíssem o desenvolvimento efetivo regional. Como é que vocês conseguiram desenvolver esse desafio? Olha, foi um esforço enorme, porque os municípios do entorno do Maringá não tinham recurso orçamentário para
contribuir com isso. Então, praticamente, foi capitaneado por Maringá. Mas a gente já tinha perfeita noção dos problemas que viriam relativos a transporte coletivo, né? Sarandi e Paissandu, desde sempre, eram locais preferenciais de moradia da população de baixa renda, formando um movimento pendular, né, para vir trabalho, casa, Maringá e essas cidades. Problema de lixo, problema de segurança pública, que são os típicos problemas metropolitanos. Eles estavam muito no início ainda, mas já demonstravam que iriam se avolumar, né? Então, muito prudentemente, iniciamos um processo de conversa e de tentativa de solução de controlando esses problemas, né? Talvez essa seja uma das razões, inclusive, de Maringá hoje ser uma das poucas cidades, na verdade, não é só Maringá, mas, por incrível que pareça, eu vou falar um pouco de um trabalho que nós fizemos na Coapar, mais adiante, que foi o Plano Estadual de Habitação de Interesse Social. E, no levantamento do país, a região noroeste é a única região do estado do Paraná em que a maioria dos municípios não tem favelas. Tá? E Maringá é uma das poucas cidades que pode se orgulhar de não ter assentamentos precários. Né? Em que pese que a gente sabe que, é óbvio, há uma pobreza, né? há problemas habitacionais em Maringá, e nas cidades vizinhas, né, de Sarandi, de Paissandu, mas não no nível que a gente vê, por exemplo, em Londrina, em Ponta Grossa, em Foz do Iguaçu, é enorme, é monstruoso o problema, tá? Em Curitiba, em cidades de porte médio e pequeno, uma cidade que me impressionou muito foi a sede da Clabinha ali, como é o nome? Telêmaco Borba. Telêmaco Borba. Tem um número enorme de assentamentos precários. É uma cidade de menos de 100 mil habitantes e pela atração da Clabinha, criou um problema habitacional muito sério. Tem um núcleo planejado muito bonito, uma cidade muito bonita, mas pelo efeito atrativo da Clabinha, ela criou uma pobreza muito grande no entorno e assentamentos precários muito, muito fortes. E na área do centro do estado do Paraná e algumas regiões tradicionais do sul também, é muito intenso o problema de assentamentos precários, coisa que nós não vemos aqui em Maringá. Problemas foram contidos com as ações do Metroplan. Esses problemas já eram foco da nossa administração em 1989 a 92. Tá? Seguramente a expressão mobilidade não era utilizada, mas o pêndulo, ir e vir e os deslocamentos dos cidadãos eram relevados. Falava de transporte coletivo, né? Mas ali já estava acontecendo a gestão do transporte, porque foi nesse momento que o Ricardo já tinha sido o diretor-presidente da Urbamar, nomeado pelo Said, né? Que ficou muito bravo e se tornou inimigo número um do outro, né? Porque o Ricardo tirou o candidato dele da prefeitura. O candidato João Preis do Said tinha 68% das intenções de voto e perdeu para o Ricardo, que era o diretor técnico da Urbamar, nomeado pelo Said. Aí o Said ficou enfurecido, né? E não perdoou nunca o Ricardo em relação a isso. Viraram inimigos mortais, né? Tá? Esse episódio também está descrito, apenas para ilustrar, há um livro do professor Reginaldo Benedito Dias, historiador da Universidade Estadual de Maringá, que ele descreve os processos eleitorais de Maringá. E aí, nesse momento, havia um perfil
da ideia da novidade. De certa forma, o voto maringaense à época, ele trouxe a promessa da novidade, depois a gente vê isso, de certa forma, se reverberar em governos federais e estaduais, traz a novidade em detrimento de uma certa tradição, de uma certa experiência, né? E eu puxei esse assunto por causa da Urbamar e do rebaixamento da linha férrea, que já vinha do Said, né? E já era já com a visão de implantação de um trem de passageiros, né? Do retorno do trem de passageiros, que já tinha sido perdido lá nos anos 70, né? Ah, a retirada dos trilhos separando o centro da cidade, que foi o projeto inicial, que veio até recentemente, né? Quase 40 anos de trabalho aí nessa questão do rebaixamento, mas ele já tinha a visão do transporte metropolitano, ali já estava contido, e o Ricardo já trouxe isso muito fortemente quando ele se tornou prefeito. E uma das intenções do Metroplan era esta coisa do transporte metropolitano, tanto que ele insistiu nisso sucessivamente com as gestões do Silvio Barros, depois com a gestão da Cida no governo do Estado, a questão do trem pé vermelho, né? É quase que uma obsessão do Ricardo de implantação desta coisa do transporte metropolitano, né? Então, tem determinadas coisas que ficam lá na raiz, né? Ficam na juventude, tá? Bem, podemos passar adiante, né? Podemos. Você também tem uma experiência de empresa privada, de arquiteto de prancheta, né, Guata? Simultaneamente, nesse período, quer ver? Eu fui sócio da Marta Marangoni, né? Já no início, anos 80, na primeira metade dos anos 80, eu era arquiteto da prefeitura e, simultaneamente, a gente tinha um escritório. A Marta e eu tínhamos um escritório, depois eu me desentendi com a Marta e acabei casando com uma outra arquiteta e sendo sócio dessa outra arquiteta. Né? Tá? Boeira Vilela Marangoni? Era o nome da empresa? Boeira e Marangoni. Boeira e Marangoni. Boeira e Marangoni, que era eu e a Marta Marangoni. E nesse período da Marta, foi um período muito, muito bacana. Eu tenho uma boa memória da Marta, que infelizmente faleceu muito cedo, né? Tá? Mas ela era de uma dedicação extraordinária. Era assim, o perfeito para ela era pouco, né? Então ela não admitia menos do que fazer perfeito. Era muito exigente consigo mesma, né? E sofria muito por causa disso, né? E ela cobrava muito dos outros também, tá? Com a Marta, nós fizemos o edifício Solimões, e eu cito esse edifício como um marco, porque ele é interessante, né? Nós tínhamos uma briga política com a engenharia na época, no seguinte sentido. O coeficiente de aproveitamento de Maringá era 10, e a gente achava absurdo, né? No centro da cidade, um coeficiente tão alto e restrições tão pequenas em relação à vizinhança, em relação a recursos, etc. E essa era uma batalha nossa de arquitetos, né? Da Ivaldine, Ney, da Neide, a Mica já estava chegando, o Hélio, né? O Nildo, todo mundo achava meio abusivo esse negócio. Tá. Enfim, isso demorou para a cidade cair a ficha, e para os arquitetos, né, para os engenheiros, de que isso ia produzir um centro muito compacto e com problemas para muitos imóveis, que eu acho que tem. Tá? Se você pegar imóveis ali na área central, deve ter apartamentos que não tem luz, não tem ventilação, é muito, muito precário nesse sentido, apesar de fazer parte de edifícios de médio luxo, de alto luxo, né? O Solimões era um desses edifícios que nós projetamos à época. Eu chamo a atenção do Solimões porque o nosso desafio, isso foi feito com Pedro Granado, o nosso desafio era fazer o projeto de um edifício num terreno só, né?
de um apartamento de um por andar, porque você fazer de dois, quatro por andar, até vai, né? Mas um apartamento de um por andar num terreno de 13 por 60, né? Era muito complicado, tá? A forma como nós desenvolvemos o projeto, e isso era uma linha muito forte da Marta, que eram as linhas diagonais, né? Eu, particularmente, abandonei isso porque eu achava que a forma interna dos cômodos ficava, alguns ficavam prejudicados, você não tinha móveis, você tinha que fazer móveis para caber naqueles espaços. Muito específicos, né? Específicos, né? Mas ficou um apartamento de luxo muito bom, em um terreno, né? É um projeto muito interessante, eu convido todos a irem ver o Edifício Solimões, né? Mais uma coisa interessante é que os lançamentos imobiliários na época, eles eram feitos assim, né? Simplesmente a construtora punha uma fotinho da planta baixa no jornal e ponto final. E a gente ficava indignado. Falei, pô, já levou um tempão para fazer esse projeto. Um carinho enorme. Cuidando de todos os detalhes. O cara me pega uma plantinha baixa e põe lá no jornal. Eu falei, não, Pedro, nós vamos fazer o projeto do prospecto de venda e vamos fazer a página do jornal. Tá? E assim eu fizemos. Não tinha ainda a coisa de contratar as empresas de marketing e propaganda, né, para fazer isso. Então, era muito, muito no início. E fizemos. Eu lembro que nós fomos para a Gráfica Bandeirantes, né? Desenhamos letra, escolhemos papel, escolhemos toda a produção gráfica, né, do prospecto. E o prospecto ficou muito lindo. Resultado. Em menos de uma semana, o Pedro vendeu todos os apartamentos. Tá? Ele publicou, saiu a página no jornal, era uma coisa completamente diferente. Não deu uma semana, ele tinha vendido todos os apartamentos. Ficou desesperado, ele queria mais. Né? Queria mais, ele queria... E era a época do condomínio a preço de custo, né? Tá? Aquela mentira que todo mundo engolia, né? Ó, vai custar um apartamento que eu custaria 5 milhões, eles vendiam por 1 milhão. Depois, durante a obra, era problema de quem tinha comprado, né? Não tem nada mais incongruente do que a expressão preço de custo, né? Completamente oposto. E outras coisas que tem aí no meio do caminho que não convém a gente aqui numa conversa gravada falar, né? Mas tudo bem, tá? Enfim, eu lembro que naquele período aí, nesses anos 80 até 87, 88, que a gente trabalhou intensamente, eu acho que nós fizemos uns 15 projetos assim, isso não foi nesses anos todos. Teve ano que a gente fazia mais de 10 edifícios, é óbvio que era só o estudo preliminar, né? Nem todos iam adiante, mas a gente trabalhava que nem uns doidos, né? Então, saiu o Solimões, saiu o edifício Angra do Reis, saiu o edifício Normandia em Foz do Iguaçu, né? Depois, mais adiante, com a Estela... Olá. Oi? Nessa época, tem uma história que eu sei, que é o seguinte, os arquitetos ganhavam também, que eles faziam permuta de um apartamento no prédio. Você deve ter uns 10, então, por aí, 20. Não. Todo mundo ganhava. Uma coisa que me indignava, Aníbal, era o seguinte, a gente trabalhava que nem uns condenados. O arquiteto era o que mais trabalhava nesse processo. Aí chegava o vendedor, ganhava 5% do valor do imóvel. Eu ficava possesso, nós não conseguíamos cobrar 1%. Né? Apesar da tabela do IAB, a gente não chegava a 10% da tabela do IAB. A gente olhava para a tabela e falava assim, o que é isso? Que tabela é essa? Não dá para cobrar isso aqui. Aí ia lá o vendedor do imóvel, por exemplo, esse Solimões foi vendido em uma semana. O corretor recebeu na hora o dinheiro. Risco zero, né? Trabalhou menos de uma semana e recebeu 5% do valor na hora.
Nós trabalhamos até o fim da construção do prédio. O edifício alemão, sabe quantas pranchas de detalhes eu entreguei, que eu contratei de um arquiteto que vocês lembram, que era professor de Londrina, do Cesulon, chamava-se um alemão. Oh, meu Deus do céu, agora vai me falhar o nome. Hoje está no estado de São Paulo. Ele também era extraordinário. Os alunos odiavam ele, porque ele era muito rígido, muito alemão, né? Tá? Vamos lembrar o nome dele. Mas ele dava aula de detalhamento. Eu falei, você pode fazer o detalhamento desse prédio para mim? Ele fez 140 pranchas. Eu acho que na obra nunca abriram uma prancha de detalhe, tá? Mas fez 140 pranchas de detalhamento do edifício. Até eu falei, não precisava exagerar, né? Não precisava tanto assim. Mas ele fez, detalhando janelas, detalhes de fechadura, né? Todos os elementos. Então, o Solimões, para mim, é um edifício assim, ícone dessa transição, né? De um período muito, muito pouco profissional da produção de edifícios em Maringá, e para passar para uma fase um pouco mais adiantada. Daí começaram, né, contratando empresas de marketing, propaganda, né, a divisão do trabalho ficou mais suave. Mas o arquiteto continuou ganhando pouco com os projetos, tá? É uma atividade que trabalha muito e ganha pouco comparativamente a outros que estão no processo da produção da construção civil, tá? Então, o IAB tem uma responsabilidade aí de resgatar essa, né? Valorização profissional. Valorização profissional, valorização do produto do arquiteto, apesar de que se ganhava muito menos, tá? Hoje, eu estou falando de uma época, anos 70, em que Maringá não sabia o que era arquiteto. Quando nós chegamos aqui recém-formados, todo mundo que a gente encontrava, amigos, Maringá Clube, Hípico, onde a gente ia, né, perguntava assim, você fez faculdade de quê mesmo? Eu falava, arquitetura. O que é arquitetura? É engenharia? É igual a engenharia? Essa era a pergunta que se fazia, né? Ou até assim, mas por que não fez engenharia, né? Tinha aquela piadinha que eles gostavam de falar, né? Tá? Mas, enfim, era assim, era uma época que ninguém entendia. E a engenharia e os empresários tinham muito projeto de engenheiro, projeto de edifício feito por engenheiros, né? Quando eles começaram a contratar os arquitetos, as construtoras e as incorporadoras perceberam a diferença do produto pela facilidade da venda, né? Comparativamente, o mercado começou a comparar uma coisa e outra, e o projeto do arquiteto vendia muito mais e muito mais facilmente, né? E é óbvio, a própria engenharia começou a admitir que eles não sabiam fazer projeto, né? Tá? Que, para que o arquiteto se formava? Por que existia arquitetura? Então, nós tivemos que mostrar isso na prática, né? Fazendo arquitetura. Tá, Sara. Então, eu vou fazer uma provocação. A primeira turma de graduados engenheiros civis pela UEM é de 1976. O curso de arquitetura e urbanismo desta universidade foi organizado em 2000. Você acha que a gente teve dificuldade de ter na cidade o curso de arquitetura por conta dessas circunstâncias mercadológicas e de negócios? Como é que a gente entende esse gap de intervalo de 76 a 2000? Londrina, eu era uma revolucionária de 18 anos, aluna do professor Guatassara, presidente do centro acadêmico à época, e Londrina já era um curso extremamente experiente, tão próximo, né? Eu entrei em 86, né, e o curso já tinha uns 6 ou 7 anos quando eu entrei lá, tá? E eu posso dizer isso porque meu irmão era da engenharia, era professor do curso de engenharia da UEM, né? E conversava com
com ele sobre esse assunto, por que que não tem arquitetura? Ah, não precisa arquitetura, deixa com a engenharia resolve. Vocês só vêm aqui complicar a vida da gente, não sei o quê, né? O Jair era aquela figura controversa que todo mundo sabe, né? Que falava as coisas que vinha na cabeça dele, né? Tá? E arranjava briga em toda a esquina, tá? Eu até brincava, porque eu dizia assim, as pessoas perguntavam, você é irmão do Jair? Eu falava, olha, não tenho culpa de nada, tá? Mas, então, eu posso dizer que uma parte dos engenheiros, não vou dizer que grande parte, demorou para admitir que era bom ter um curso de arquitetura na UEM, né? E eles resistiram o que puderam, né? O próprio curso de engenharia da UEM resistiu, né? Não queria... E mesmo depois de constituído o curso, eu acho que vocês tiveram alguns probleminhas lá, porque vocês eram do departamento de engenharia, né? Tá? Nós nascemos em 2000, a expressão que a universidade usa, nós éramos hóspedes da engenharia civil e nos mantivemos de 2000 a 2005 hóspedes. O DAO, Departamento de Arquitetura e Urbanismo, é datado de 2005. Pois é, e eu vou contar uma história aí sobre o curso. Que foi assim, quinta-feira, de um belo dia de 2000, me liga o Petrobon, final da tarde. Quatro, eu vou mandar aqui para o governo do estado uns 12 ou 13 cursos novos da universidade, de engenharia de produção, engenharia disso, engenharia daquilo, engenharia de não sei das quantas. Você não consegue, professor Cláudio Petrobon, isso mesmo. Você não consegue me fazer uma grade curricular até segunda-feira? Né? Que eu preciso mandar isso na segunda-feira. Falei, Petrobon, não é uma coisa, não é uma brincadeira uma grade curricular, né? Não é um negócio assim que você compre ali na esquina, tá? Mas eu posso tentar, né? Pela experiência lá do curso da gente, coisa e tal, de outras universidades. Tá bom, vamos fazer, porque eu acho que já demorou para ter arquitetura em Maringá, né? Tá? Aí fui, peguei lá, juntei UNB, PUC, Universidade Federal do Paraná, Londrina, basicamente. Tá? E o CESULOM, porque eu tinha dado aula lá no CESULOM, mas CESULOM menos. Reuni elementos, estudei, analisei os currículos desses cursos, né? E propus o curso da UEM. No domingo de tarde, eu falei, tá aqui, tá num disquete, né? Provavelmente os mais jovens aí nem sabem o que é disquete, né? Tá? Não tinha pendrive ainda, não tinha DVD, não tinha CD, não tinha nada. Era um disquetezinho, né? Então, tá aqui o disquete, pode mandar. Né? E assim foi. Ele mandou, aceitaram, e vocês andaram 5 anos no curso de vocês, o departamento, você acabou de falar que só foi em 2005. Então, de 2000 a 2005, vocês andaram em cima da grade curricular que eu montei lá para o curso de arquitetura da universidade, com muito orgulho, né? Porque é da minha cidade, nada melhor. E agora... E aqui nessa sala tem uma série de docentes que são vinculados ao UEM, ou foram vinculados ao UEM, nós somos muito gratos a isso. Eu não quero ouvir as críticas, tá? Do que representou essa grade curricular. Esquece, deixa eu falar. Eu vou te dizer, não, mas eu faço questão de dizer, isso aqui é um papo aberto, democrático e restrito. Foi excelente. Talvez eu me arrisque a dizer que houve perdas, exatamente, houve perdas substanciais ao longo do tempo, como um processo quase que de involução. Só para eu te exemplificar, para eu dizer que eu diria, eu não diria talvez se não fosse para elogiá-la, que a última reforma pedagógica, que é recentíssima, decidiu pela remoção do desenho. Meu Deus. Acho que ponto final. Aqui eu encerro a minha grade curricular. Olha a cara do Ananias. Então, eu quero agradecer muitíssimo, porque eu entrei nessa grade. Eu entrei em 2002 e
precisávamos depois da aprovação, né, para que houvesse mexida. A primeira mexida ainda foi sutil, essa segunda, uma tristeza. Mas a palavra é sua, Guatassara. Muitíssimo obrigada pela UEM. Seguimos. Isso aqui é um orgulho, né, ter a universidade aqui, ter o curso de arquitetura em Maringá, né? Temos que agradecer lá ao Petrobon de ele ter tido a iniciativa de propor, né, o curso. Enfim, mas, fazendo uma correlação, nós acabamos de, né, Ananias, nós acabamos de, ano passado, de aprovar o novo projeto pedagógico da UEL, que nós levamos aí uma discussão de um ano e meio, somente nós, do Núcleo Docente Estruturante, do último grupo, né, Ananias? Acho que uma discussão de um ano e meio, nos reunindo semanalmente para compor esse projeto pedagógico. E ele muda radicalmente a grade curricular do curso da UEL. Não somente a grade curricular, mas o projeto, a concepção de projeto pedagógico, que já vinha sendo reformado desde que foi criado o curso lá, né? Ainda transitávamos dentro do mesmo projeto pedagógico que vocês cursaram, Aníbal, você, Taninha, etc., né? E todos os outros. Agora ele é completamente diferente. Nós estamos no meio do primeiro semestre dessa nova turma. É mudança da água para o vinho, é uma delícia trabalhar do jeito que nós concebemos. É centrado em ateliê, em aula prática de ateliê. Ah, que coisa boa! Toda a integração dos componentes curriculares se faz dentro do ateliê. E o retorno está sendo extraordinário. Tá? Que coisa boa! Um esforço monstruoso para manter, porque você tem que integrar todos os professores. Não tem mais a figura do professor que faz o que quer, né? E também não tem a figura do aluno que se esconde atrás das equipes, porque a avaliação é individual. Então, você vê a cara do aluno, você fala com o aluno e põe uma banca na frente dele. Então, aquele aluno que eu até falei para a professora Olivia essa semana, né? Ela usou essa expressão, a hora que a gente ia avaliar um dos alunos lá, ele ia entrar no Google Meet, eu falei, eu já tinha, como coordenador de colegiado, já tinha tido contato com essa aluna, eu falei, gente, vem Miguel aí pela frente, né? Mas não deu outra, né? Não sei se vocês conhecem a expressão Miguel, né? Tá? Vem Miguel aí pela frente, né? Então, Guatassara, essas coisas estavam acontecendo nas academias e nas gestões públicas em 2001. O senhor José Cláudio vence as eleições para prefeito de Maringá. Infelizmente, falece no meio do mandato. Teve um final de mandato controverso na presença do vice-prefeito João Ivo Kalef e que, em seguida, foi substituído no sentido das eleições. Quem ganha as eleições em 2005 é o prefeito Silvio Barros II. Assim que ele assume a prefeitura, ele o tem como secretário municipal, certo? Secretário, é assim. O Silvio já tinha perdido uma eleição, duas eleições antes. Ele perdeu para o Jairo Gianotto, tá? Na época ele perdeu, quem ganhou foi o Jairo Gianotto, que deu toda aquela roubalheira na prefeitura, que vocês sabem, né? Isso não é segredo, é público, tá? E daí teve a gestão do Jairo Gianotto, depois veio a gestão do PT, que do grupo do Ricardo, dos Barros, era a Cida. Cida perdeu para o Zé Cláudio. Depois virou governadora lá na frente. Mas, enfim. A gestão do Silvio foi muito interessante e a primeira avaliação que nós fizemos era a seguinte. É preciso um forte controle do que está acontecendo com as finanças da cidade. Tá? E para isso, e aí desculpe a modéstia, mas eu tinha proposto, porque eu estava no núcleo duro da campanha do Silvio Barros. Quando eu fui a primeira pessoa que ele convidou, porque eu andava com o Silvio diariamente durante a campanha, né? Eu fazia parte do processo lá da televisão, da preparação do material de televisão. E o Silvio falou, vai trabalhar, vamos trabalhar? Eu falei, Silvio, eu vou, tá?
mas só se for de uma forma diferente, que foi em Londrina, porque em 2001 eu tinha sido diretor-presidente do Instituto de Pesquisa e Planejamento Urbano de Londrina. O quê? Tá? Na gestão do PT, na gestão do Nedson. E foi, para mim, foi muito desgastante, porque eu fui indicado pelo Clube de Engenharia e não era do núcleo duro do PT. Era uma indicação profissional. E o PT, ele tinha uma característica de administrar muito entre o seu próprio grupo, dentro do seu próprio grupo. Então, nós que não éramos PT, não tínhamos autonomia para decidir as coisas ou trabalhar do jeito que a gente julgava que deveria acontecer. Então, eu falei para o Silvio, assim, eu vou desde que eu esteja do seu lado direito. Tá? Se for para ser uma peça do jogo, eu estou fora, não me interessa. Ele falou, não, pode vir que a gente vai propor junto. Fizemos as primeiras reuniões e eu propus a figura do secretário coordenador de políticas. E nós criamos a figura de 4 secretários coordenadores. E a minha secretaria era o secretário coordenador de políticas urbanas e meio ambiente. Vinculava a esta minha secretaria, que era uma coordenadoria, né? Eram 4 coordenadorias, a minha coordenadoria era transportes, planejamento urbano, meio ambiente e habitação. E serviço público, desculpe, habitação fazia parte do planejamento urbano, né, da SEDU. Então, tinha 4 secretarias vinculadas à minha coordenadoria. Tinha a coordenadoria de políticas sociais, tinha a coordenadoria de finanças, que era o BOVO, né, de políticas sociais era um ex-reitor da universidade, que era o... Pavanelli? Não. Antes. Né? E tinha da área de saúde, eram 4 coordenadores, né? Enfim, da parte de finanças e administrativa era o Busato, né? O Busato era um xerife, né? E a gente não tinha papel da prefeitura que não passasse nos 4 coordenadores. Então, ia ter licitação, né? Ia ter compra de parafuso, tinha que ter a assinatura dos 4 coordenadores. Tanto que essa estrutura foi desmontada no segundo mandato, porque a reclamação é que demorava muitas coisas, né? Porque tinha que assinar tudo, tinha que checar, tinha que verificar, e de fato demorava. Mas era um mal necessário naquele momento. Havia, infelizmente, muitos desmandos na gestão da coisa pública, né? Desmandos nas licitações, desmandos nas compras. Tinha compras assim que era 5, 6 vezes mais caro do que no mercado, né? Pneu, papel, qualquer coisa que chegava, você olhava assim, né? Era um absurdo. É como se não tivesse licitação, né? E esse controle foi muito importante. Tanto que o prefeito Silvio Barros recebeu prêmios nacionais sobre essa questão do controle, né, das finanças do município, várias vezes, né? Então, também não tínhamos exatamente essa figura do Portal da Transparência, hoje tão disseminada, tão fundamental, mas vocês fizeram um Portal da Transparência com esse protocolo, né? Então, esse controle foi o pontapé inicial. Dentro de uma das secretarias que eu atuei, que era a SEDU, teve um processo, até eu não fui avisado disso. Eu não fui avisado que, quando eu assumi a Secretaria de Desenvolvimento Urbano, a reclamação era monstruosa. Havia um burburinho, inclusive, do CREA, nem tinha o CAU ainda, era CREA. O CREA vivia reclamando que os processos levavam um ano e meio para uma aprovação de projeto na prefeitura, né? Bem, o que que se descobriu? Descobriu que tinha uma máfia dentro da SEDU, né? E
foi acionado o Ministério Público e uma investigação, da qual eu não fiz parte, porque ela era sigilosa. Um belo dia, eu chego na secretaria, está a polícia, está todo mundo lá, né? Prendendo fiscais, né? Prenderam 6 fiscais, porque havia era um acinte, né? Tinha um fiscal, o chefe da fiscalização, que a mulher dele ia com 30 projetos para aprovação, para protocolar 30 projetos de uma vez só, né? Então, eles faziam um cerco para vender projetos, né? Ó, só vai aprovar se for conosco, né? Então, era um tipo assim, era uma coisa assintosa, né? Tá. Então, houve todo um processo de controle, de afastamento de funcionários, etc., etc. Né? E, politicamente, é um negócio complicado, até dizer, porque as administrações podiam até criar mais tumulto em relação a essas coisas. Mas a decisão era não. Tá? Vamos fazer o certo e limpa isso que está aí de errado. Tá? Por isso que muitas dessas coisas que a gente fala, às vezes, não aparecem na imprensa, não vem, não acontece, né? Tá? A Mica está aqui, que fazia parte da CEDU, uma profissional seríssima, né? E os profissionais de arquitetura que estavam lá, todos seríssimos, né? Nunca teve nenhuma, nada, muito pelo contrário, são profissionais... É uma característica de arquiteto, né? Você já viu arquiteto ficar rico por corrupção, né? É muito raro, né? Tá? O arquiteto não fica rico, trabalha, né? Tá? É muito, muito difícil, né? E a equipe muito séria, ficou o núcleo da equipe trabalhando muito sério e muitos projetos. Eu acho que uma das características, agora saindo dessa desse lado da história, né? Projetos, o que, que foi feito lá? O que, que foi feito neste período de interessante? Tem vários projetos que eu tenho aqui na tela, se vocês quiserem ver, eu posso dar uma repassada. Qual é a diferença de uma administração, e eu vou falar só dessa administração, e depois vocês transfiram para as outras, tá? O que, que era importante para nós? Projetos estruturantes, coisas que impactassem positivamente para o futuro. E já tinha alguns em andamento, né? Já tinha alguns projetos. A Mica participou da gestão anterior e eles elaboraram, fizeram um trabalho muito bom com o plano diretor. A Mica, inclusive, coordenou um pouco eu acho que ela foi uma das coordenadoras do plano diretor, na passagem dos planos feitos a partir do Estatuto da Cidade, e que eu acho que ele está vigente até hoje, tá? E a administração anterior, e a Mica, legou para a gente este plano. Imediatamente, quando nós assumimos, havia nós recebemos a incumbência de implementar o plano diretor. Ele tinha sido recém-elaborado, com todas aquelas questões do Estatuto da Cidade, que eram novidades, que eram novas, né? Então, eu gostaria de ressaltar, Guatassara, me corrija, que necessariamente nesse momento nasce a figura do CMPGT, Conselho Municipal de Gestão, de Planejamento e Gestão Territorial. Estão nessa sala o nosso colega engenheiro João Aguiar, o Hélio, a Mica, a Fernanda, participantes desse conselho. Exatamente. Como era o secretário, e eu em Brasília, no ano 2005, no mesmo ano que nós começamos aqui, eu fui num congresso nacional das cidades, né? E lá eu me candidatei e comecei a participar como conselheiro nacional das cidades, tá? E comecei a ter um contato muito estreito com o processo nacional de gestão do Ministério das Cidades, que tinha sido criado recentemente pelo governo Lula, né? Com a Raquel Ronick, né? Figura da Raquel Ronick, figura da Hermínia Maricato, tá? E aquele ex-governador do Rio Grande do Sul, que era o ministro na ocasião.
Quando eu entrei, era o Márcio Forte, já era um outro ministro, mas também muito, muito interessante, muito sério. E nessa passagem para o Márcio Forte, a Hermínia saiu, a Raquel ficou um pouco, mas também acabou saindo, mas ficaram figuras muito fortes do PT, como a Inês Magalhães, né, que comandava o projeto de habitação no país. Mas foi muito interessante essa minha passagem, eu fiquei de 2005 a 2011 no Conselho Nacional das Cidades. E nós tínhamos a incumbência aqui em Maringá de implantar o plano diretor e criar o conselho aqui em Maringá também, foi criado o conselho. Tá? Não com a paridade que tinha no Conselho Nacional, porque o Conselho Nacional era muito PT. Né? Então, a sociedade civil tinha um papel mais forte do que o governo. Mas havia uma conjunção muito forte aí, porque era PT com movimentos sociais, né? Então, eles se ajudavam nas políticas. Então, era praticamente, na verdade, quem fazia oposição eram as outras, como é que a gente chama? Os outros segmentos que estavam dentro do conselho. Mas no Conselho Maringaense, no Conselho do Plano Diretor Maringá, não tinha essa... havia uma paridade poder público e sociedade civil, era meio a meio, né? Mas com maior força para poder público, porque ele tinha o apoio de alguns órgãos que não eram, né, de movimentos sociais. Mas, enfim, foi criado o Conselho aqui. Foi criada a figura do estudo de impacto de vizinhança. Aliás, eu acho um instrumento belíssimo, né? Um dos instrumentos mais efetivos do Estatuto da Cidade, o estudo de impacto de vizinhança. Fizemos o regulamento do estudo de impacto de vizinhança, né? Foi criado lá pela prefeitura e depois ele foi copiado Brasil afora, né? Inclusive Londrina copiou esse regulamento nosso. E foi muito interessante o processo. Em todas as reuniões discutíamos os estudos de impacto de vizinhança. O que a prefeitura, eu ainda gostaria de fazer um projeto de pesquisa para quantificar o que a prefeitura deixou de gastar com coisas que são feitas pelos empreendedores definidos pelos estudos de impacto de vizinhança, as medidas compensatórias e mitigadoras dos estudos de impacto de vizinhança, né? O poder público e a comunidade deixou de gastar um monte de dinheiro por causa disso. Tá? E eu acho que isso é muito interessante. Tá? E gostaria até de fazer uma avaliação desses todos esses anos em que está implementado, que eu acho que está em torno de 15 anos, né, Mica? De estudo de impacto de vizinhança. E também uma avaliação do conselho, como é que tem sido o conselho nesse processo todo. Implantamos também a outorga onerosa, com muita dificuldade, né? O parcelamento compulsório, e aí foi uma guerra, né? Por quê? Tivemos que enfrentar os vazios urbanos, né, da cidade, os terrenos, notificar os proprietários de glebas dentro do perímetro urbano, proprietários de jornal, proprietários de grandes construtoras, gente altamente influente na cidade, tá? E tivemos a coragem de fazer isso, tanto que depois, alguns anos depois, eu já não estava na prefeitura, me convidaram para uma entrevista em São Paulo, um pessoal que estava fazendo lá de São Bernardo, fazendo trabalho de pós-graduação, e queriam saber por que Maringá conseguiu implantar o parcelamento compulsório e IPTU progressivo, e nenhuma outra cidade do país tinha tido sucesso nisto. Qual era a condição que Maringá tinha, né, que diferenciava das outras cidades? Eu falei, ó, simples. Quem propõe isso tem que ter o apoio total do prefeito. Senão, não vai. Porque quem vai levar o cacete é o prefeito. Tá? O prefeito corre o risco de sofrer um impeachment, inclusive. Né? Porque as forças contrárias são muito violentas. Você tem representantes na Câmara de Vereadores, você tem dentro do empresariado, dentro dos proprietários, enfim,
Você tem forças contrárias muito violentas. É um enfrentamento político muito grande. Mas nós tínhamos também um apoio. Por que que havia uma condição especial? Porque muitos empreendedores, a grande maioria dos empreendedores imobiliários, dos incorporadores e construtores, não eram proprietários de terrenos. Né? E eles queriam também que se desovasse esses terrenos. Então, eles deram apoio para o processo. Então, nós não tínhamos, não estávamos sozinhos na coisa. Então, eram algumas condições especiais que ajudaram a implementar isso. Talvez somado a isso, Guatassara, eu acho que havia um trabalho também de base feito aqui, no qual havia um envolvimento significativo da sociedade civil organizada. Então, embora a mente tenha tido esse pulso firme da gestão, de segurar todo esse rojão, havia uma conjuntura de base de diversas associações, entidades, que eu enxergo que eram trazidas para o debate, eram sensibilizadas, porque a causa é nobre no momento em que se apresentam esses instrumentos regulatórios e que se enxerga que a ocupação do território tão difícil, lugar de disputa, tão violento, de certa forma, ganharia, houve, de certa forma, esse consenso para proposição, aprovação e manutenção. Sim, as entidades que, em geral, eram de oposição ao governo, quando eram propostos esses instrumentos, elas não se posicionavam nunca favorável ao governo, né? Óbvio. Mas ficavam quietas, né? Então, por exemplo, nesse tipo de ação, elas votaram a favor, né? Ficavam juntas. Não deixavam de fazer as suas críticas. Inclusive a universidade, que sempre teve assento no conselho, né? E havia um grupo muito fortemente contra a administração, né, na universidade, sempre. A universidade, a gente sabe como é que ela funciona em relação à política e à administração, as diversas administrações municipais. Né? Aqui eu vou pedir um espacinho para dizer que há um cenário de extrema mudança nos últimos tempos. Tá bom, mas depende da postura, depende da administração, tem toda uma história que pode ser contada, né? Não é minha função aqui, né, fazer esse comentário político aqui, tá? Mas, voltando a falar de arquitetura e urbanismo, né? Então, a gente implantou a outorga onerosa, fizemos os cálculos de como isso iria funcionar, o IPTU progressivo, que está dentro dos instrumentos ali de destravamento dos vazios urbanos, etc., chegou a ser implantado. Eu acho que depois ele foi, não sei, não acompanhei mais, mas eu acho que ele foi deixado para trás, né? Tá? Não se deu continuidade a esse processo. Mas, nesse aspecto da gestão da cidade, da gestão do espaço da cidade, não é da gestão dos serviços urbanos, né? A gestão da saúde, da educação, a gestão do espacial, do espaço da cidade, né? Gestão do solo urbano. Nós tínhamos muita noção do que a gente estava fazendo, do que a gente queria, onde a gente queria chegar. A gente sabia, por exemplo, que tinha muitas ligações. O processo de produção da cidade é por loteamentos. Você faz um loteamento aqui, pula a gleba seguinte, faz o outro lá adiante, né, e vai pulando as glebas. Isso numa cidade dispersa, né? E Maringá é uma cidade relativamente compacta, mas numa cidade, mesmo em Maringá, você tem essa urbanização aos saltos, né? O que que acontece? Você fica com algumas vias que você está indo na via e bate na terra. E lá adiante tem outro loteamento, você não tem a ligação de um loteamento com o outro. Isso foi um trabalho extraordinário também feito, com muitas ligações, que impediu as pessoas de circular, às vezes circular pelo barro, por dentro de glebas, para poder chegar no equipamento de saúde, no equipamento de educação, etc. Então tinha uma visão muito forte do significado do que é manter as ruas pavimentadas.
Né? Aquela gestão pegou a cidade, parecia que tinha sido bombardeada. Era buraco só nas ruas. Isso também criava um problema, imagine. Né? Então, tinha uma, não é somente a gestão da terra, propriamente dita, mas de serviços públicos, né, que eram essenciais. E fizemos o plano da expansão da cidade. Caso a cidade fosse expandir, quais eram as avenidas, quais eram os elementos importantes para não deixar que a cidade fosse comandada pelo loteador. Tá? Então, para ter as diretrizes já desenhadas antes do perímetro urbano ser expandido. Esse trabalho foi feito, naquele momento, para evitar exatamente isso. Olha, coisas como a Avenida Morangueira, que foi criada, e depois, lá na frente, teve que ter desapropriado um número enorme de imóveis, porque na expansão da cidade, eles diminuíram a via. A própria Avenida Paraná, que quando bate ali na Colombo, ela é uma via de mão dupla, e simplesmente o gestor da época, eu não vou dizer o nome, era um engenheiro, né, da CEDU, foi diretor-presidente da CEDU, e era engenheiro da engenharia da universidade, mas ele simplesmente aprovou, né, o loteamento com vista única. Tá? Tudo bem, né? Mas, então, você define as diretrizes antecipadamente e você evita que a cidade, ao se expandir, ela crie gargalos, né? Então, isso foi um trabalho que também foi feito naquele momento, espero que esteja sendo acompanhado, seja seguido. E alguns projetos estratégicos, né? Como esse do rebaixamento da linha férrea, que já vinha das administrações anteriores. Isso não foi dessa administração, não foi dessa criação. Mas teve projetos de parques, como o Parque do Japão, né? E tinha outros parques previstos. A reformulação do Parque do Ingá, que a Taninha tem uma história aí, ela sabe por que ele não aconteceu, né? O Parque do Trópico de Capricórnio, que era o Aníbal Bianchini, né, que foi proposto. A reurbanização da Zona 10, que tinha um projeto também, né? A mudança estrutural da área jurídica de Maringá para o aeroporto, né? Isso também abre novas perspectivas, apesar de ser um projeto privado lá do Eurogarden. Mas você precisava de deslocar parte da cidade para lá, né, para desafogar, tá? Enfim, eu tenho vários aqui, posso até abrir e mostrar para vocês, assim, muito rapidamente, né? Não quero... Faça isso, compartilhe conosco. Tem vários projetos aqui que a gente acabou... Meu amigo Ney está aí também, aí, ó. Oi, Neizinho. Oi. Seja bem-vindo. O Ney trabalhou conosco nessa gestão, viu? Porra, eu esqueci, desculpa, Guata. Estou entrando agora. Tânia me lembrou. Você não está desculpado, sinto muito. Você devia estar aqui desde as 6 da manhã. Tá? A Tânia me lembrou, acredita? A Tânia, nossa amiguinha querida do Rio. Como que você me deixa aqui sozinho, Ney? Por favor, né? Você tira de letra. Não. Os amigos têm que vir apoiar, né? Tá? Sempre. Vocês estão vendo, né? Sim, Guata, tá claro. Contorno UEI, projeto BID. Esse foi um projeto com o Banco Interamericano de Desenvolvimento, tinha alguns problemas na cidade, né? Que a gente detectou. Se não tivesse sido implantados os binários na Paraná, Duque de Caxias, Erval e São Paulo, hoje a cidade estaria travada no sentido norte-sul. Tá? O volume de automóveis nessas vias era monstruoso e não permitia que se fizesse a sincronização de semáforos. Quando você está em via de mão dupla, você não consegue sincronizar semáforo. Então, você anda 2 e para no terceiro. Aí para no seguinte, e para no outro, e para no outro, e o trânsito não anda. Fica tudo travado. Então, a implantação dos binários, o contorno da universidade, que é este... Isso aqui não existia, né? Foi proposto. Tá? Ele também evitou a sobrecarga na Morangueira e em outras vias, tá? Permitindo isto.
Na verdade, eu vou mostrar aqui, nós propusemos para a universidade passar a Erval, né? Atravessar a Erval, pegando a Lauro Werneck. A universidade não concordou, tá? Que eu acho que historicamente fica esse, essa cobrança aí da universidade. A, ideia... a Lauro Werneck é a continuação da Duque, a da Erval é Ardinal Ribas. É, isso, isso. Então, a ideia era isso aqui, ó. Tá? Ó, você faria esse movimento, atravessando com um túnel. Tá? Isso foi proposto para a universidade e a universidade não aceitou. Né? O Guatassara, por acaso nessa época você contou com um técnico chamado Aníbal Verri Júnior? Também. A Aníbal pode contar essa história. Na verdade, quem estava na gestão no departamento lá era o engenheiro... Oh, Deus. Vocês me desculpem, mas a minha memória não é para tanto assim, tá? Muita coisa eu vou esquecendo. Tá? E principalmente nomes, eu sou um desastre. Então, tivemos todo o apoio do pessoal da engenharia, tivemos o apoio do próprio reitor, mas a universidade como um todo recusou a ideia de atravessar, nem que fosse por túnel, a universidade. Porque eles argumentavam que a estação meteorológica ia ser afetada, que o laboratório de química ia ser afetado, né? Passava exatamente aqui nesse ponto, tá? E não permitia. Foi feito todo um orçamento para essa obra. Mata. Quem estava nessa época era o Daniel. Daniel, exatamente. Daniel da Prefeitura do Campus, aí eu ajudei nesse projeto, e o reitor era o Décio. Isso, pronto. Você pode contar a história melhor que eu. Né? É isso aí. É. Não, o pessoal lá na UEM falava que o Ricardo Barros ia mandar abrir uma valeta e deixar lá no meio sem terminar a obra. Era esse nível. É. Então, é uma pena. Nós fizemos todo o esforço. Por quê? O que, é que nós tínhamos de conjunção positiva naquele momento? Né? E aí, infelizmente, na política, às vezes, você não consegue transmitir determinadas coisas. O Ricardo era deputado federal e era líder do governo Lula, e depois foi da Dilma também. Aliás, ele é líder do governo, de todos os governos, né? Agora é do Bolsonaro também, né? Tá? O que é que há de positivo nisso? Há o acesso a financiamentos. Tanto que ele trouxe dinheiro para a Vila Olímpica, ele trouxe dinheiro para o Contorno Norte, ele trouxe... Enfim, né? Ele tinha acesso a financiamentos. Então, se fosse necessário fazer esta obra de travessia da UEM, que eu estava olhando ontem, ela custaria 22 milhões de reais, né? Um valor, hoje, olhando de hoje, é um valor relativamente ínfimo, mas havia a possibilidade de ou financiar com o Banco Interamericano, porque nós já estávamos com um processo avançado de financiamento do BID, tá? Ou até com recurso do governo federal. Então, esta obra sairia sem problema nenhum e a cidade destravaria no sentido norte-sul. Hoje, nós temos que dar uma volta enorme, né? Enfim, mas foi feita essa volta, tá? Isso é um dos projetos. Esse outro aqui, isso aqui também eu acho que foi desenho de vocês, não foi? A transposição aqui da Vila Olímpica com a universidade, ô Aníbal? Ô Guata, esse não, eu não estava envolvido, não, mas eu acho que esse veio do Goraeb. Ah, foi o Goraeb, exatamente, bem lembrado. Nesse terreno que está aqui, ó, vai sair uma obra da Caixa Econômica da UEM, é um enrosco, porque esse pedacinho foi doado para o município, está devolvendo agora. Andou o processo, né? E a ideia é que tivesse essa passarela atravessando a Colombo, partir da Vila Olímpica, porque o Walter Goraeb é que estava mexendo no projeto da Vila Olímpica, nesses projetos aqui, ó. Tá? Então, ele mesmo se lembrou muito bem, ele propôs essa passarela atravessando a Avenida Colômbia, uma avenida absurdamente violenta para você passar, né? Tá? Então, o Walter Goraeb propôs isso na época que nós estávamos discutindo a transposição aqui da universidade, né?
Tá? Então, todos os projetos, né, onde é que, o que que atingia aqui dentro e tudo mais, né? Enfim, esse foi um dos que nós trabalhamos. O que mais que teve? Deixa eu ver. Ô, Guatassara, eu vou dizer que talvez, me apropriando de uma expressão que eu ouvi a partir do Jaime Lerner, essas iniciativas, talvez nós pudéssemos chamá-las acupunturas urbanas. Acupunturas urbanas, exatamente. Porque vocês avaliavam aonde havia a exigência, a demanda de uma intervenção, e ali vocês se debruçavam e faziam as propostas, né? Exatamente, exatamente. Coisas que tivessem um impacto significativo no desenvolvimento da cidade, né? Tá? É, não que a gente esquecesse de pequenas intervenções. Por exemplo, o prefeito se incomodava muito com a feiura das avenidas, né? Então, ele pedia, na verdade, ele me enchia muito que nós tínhamos que criar um sistema de arborização, de revegetação dos canteiros, né? E o processo era muito complicado, porque você ter plantas para repor nos canteiros permanentemente, você exige que você tenha um viveiro de mudas e gente cuidando desse viveiro de mudas, né? Então, foi um processo longo para implantar isso, e foi implantado, tá? Vocês se recordam que a Tiradentes ali foi refeita, né? Tá? Algumas avenidas foram refeitas e revegetadas, né? Com plantas, com... Mas isso é na escala da rua, do pequeno, né? Não é impacto significativo. Então, a gente olhava um pouco essa coisa do desenho urbano, mas um pouco das obras estruturantes, né? Então, essas obras estruturantes, como essa das obras viárias, que foram projeto do BID, né? E esta aqui, eram coisas que a gente via que teriam impacto a muito longo prazo na cidade. Tá? Vocês conhecem esse arquiteto aqui, ó? Dá para enxergar? Giancarlo Gasperini. A Filalo e Gasperini. Esse projeto era deles, ó. Tá? É a proposta para a ocupação do centro da cidade, da área do rebaixamento da linha férrea com o trem de passageiros passando aqui. Tá? Então, ele se debruçou sobre esse projeto aqui, coisas de ventilação do túnel, aqui a antiga rodoviária, né? Tá? E elementos que foram... Esse da antiga rodoviária é uma enorme de uma controvérsia, né? Mas, enfim. Tá? Então, todo o projeto aí da implantação desse... da área central ali, tá? Ô, Guato, deixa eu contar uma história para te lembrar. A gente tinha organizado na UEM uma semana de arquitetura e aí o palestrante era Marcelo Suzuki, e ele perdeu o avião, mas era para ser a palestra às 7 horas da noite. Uhum. Aí o cara perdeu o avião, aí eu peguei, aí vem aqui, o que a gente vai fazer? Deixa que eu vou ligar para o Guatassara, vamos chamar ele, era o secretário, ele vem aqui e fala, tudo certo. Aí eu te liguei e você falou assim, ô, Aníbal, que bom que você me ligou, eu ia te ligar porque o Gasperini está aqui comigo, precisava que você jantasse com ele. Eu falei, pô, trazendo um cara para fazer uma palestra aqui na UEM. Eu entreguei a palestra de bandeja. Na hora. A palestra eu entreguei para o Gasperini. Isso mesmo. Ele contou isso hoje, viu? Você falou, não, o Gasperini está aqui. Falar, então beleza, o Gasperini. Bacana. O Gasperini era uma figura, gostava muito dele. Faleceu ano passado, esse ano, né? Recentemente. O Gasperini era uma figura. Cara excepcional. Tem vários projetos na Paulista e tudo mais, né? O Guatassara, a fofoca nova é o seguinte, no Eurogarden, o escritório dele foi contratado para fazer uns projetos lá, viu? No Eurogarden? É. Eles tinham contratado um escritório uruguaio, deu errado, e fecharam com o escritório do Gasperini.
É, mas não é o francês que está ainda no jogo? Não, o francês já só fez o arruamento, pelo que eu entendi. Só fez a estrutura urbana, né? É, e daí veio um grupo uruguaio e teve um entendimento, me parece, e fecharam com o escritório do Gasperini. Então eles estão desenvolvendo uma quadra lá, um projeto. Acho que o primeiro projeto vai ser do Aflalo Gasperini. Legal, legal. É interessante, eles precisam mostrar uma coisa de qualidade, né? E o projeto do Eurogard, eu tenho ele aqui também, depois eu comento esse negócio do Eurogard. Isso aqui também foi um projeto muito controverso, houve muito problema com a oposição ao governo, mas é um projeto da Zona Especial de Interesse Social Santa Felicidade, em que nós refizemos o Santa Felicidade, o bairro Santa Felicidade, porque era uma coisa que incomodava muito, particularmente, ao Ricardo, porque o pai dele é que tinha deslocado essa população de baixa renda que ocupava assentamentos precários em Maringá, lá nos idos dos anos 60, 70, e concentrou essa população de baixa renda no bairro chamado Santa Felicidade. Mas o projeto do Santa Felicidade era muito ruim, né? Ruas estreitíssimas, rede de esgoto passando dentro das casas, uma coisa, assim, muito ruim. E criaram o PAC, mas o PAC não ia contemplar cidades como Maringá, porque era considerada cidade nobre, né? Cidade que não precisava de dinheiro do PAC. Aí, Ricardo ligou de Brasília e falou, isso também numa sexta-feira, eu preciso de um projeto para refazer o Santa Felicidade. Eu vou apresentar no domingo à noite, o vereador Verri vai para Brasília, eu quero que você entregue para ele no aeroporto o projeto do Santa Felicidade. Falei, tá bom, vamos trabalhar, né? Final de semana, obrigado, viu, Ricardo? Muito bom. A Maria Isabel, e aqui eu abro um parênteses, a Maria Isabel e a Rosa foram minhas alunas no CESULOM, e eu que as convidei para vir para Maringá para trabalhar, e elas estão aqui até hoje. Isso é só um parênteses, tá? E a Mica foi contemporânea da minha ex-mulher na PUC, de Curitiba, né, Mica? Tá? Estudou com a Estela. Enfim, aí a Maria Isabel, que é também um trator para trabalhar, falei, Maria Isabel, temos que fazer isso aqui esse final de semana. Tá, nos debruçamos sobre o projeto e montamos Santa Felicidade. O que que tem de interessante nesse projeto do Santa Felicidade, que inclusive depois foi premiado, né? Foi premiado e foi muito criticado aqui internamente, porque se dizia que nós estávamos fazendo uma limpeza social no bairro, né? Tirando os pobres do bairro. Tá? Na verdade, nós tiramos um terço dos moradores para poder expandir a rua e melhorar as casas do Santa Felicidade, né? E criamos um novo bairro. Então, foi todo um processo social com o pessoal do social da prefeitura. E o interessante é que onde nós iríamos alocar 900 pessoas em Maringá, né? E veio a ideia de que tem vários retalhos dentro dos loteamentos de Maringá, tem vários retalhos que ficam lá perdidos, são da prefeitura e não são utilizados. E nós aproveitamos esses retalhos, fizemos 3 casas, 5 casas, 8 casas, em diversos bairros da cidade, com a ideia de que ia aproveitar esses retalhos e ia fazer uma coisa que é uma crítica dos arquitetos sempre, de não criar grandes conjuntos habitacionais, por exemplo, por 1.000 pessoas num lugar só, né? Pessoas de baixa renda, grandes conjuntos, casinha tudo igual, etc, etc. O que é que nós fizemos? Pegamos esses diversos terrenos espalhados por Maringá, projetamos a casa que o cidadão tinha no Santa Felicidade, foi projetada a mesma casa. Se ele tinha uma casa de 90 metros, foi projetada pelos arquitetos da prefeitura com o morador, a mesma casa, melhorada, obviamente, num outro bairro. Então, tiveram casas aí com terrenos de 300, 400, 500 metros quadrados, tá? Então, foi todo um processo aí do PAC, aqui assistentes sociais trabalhando, né?
a equipe de arquitetos, e aqui a ordem de serviço, enfim, esse é um outro projeto que eu gostaria de fazer o pós-ocupação desse projeto, ver o que, que ele virou, como é que essas famílias estão, como é que aconteceu, etc. Eu acho que é um projeto belíssimo, né? Eu gostaria de montar esse projeto, já falei com a Maria Isabel, né? Ministério Público questionou porque foi acionado por pessoal, né? Por quê? Porque os moradores de determinados bairros questionaram o fato de colocar a população de baixa renda na proximidade das casas de classe média. Né? Isso foi um problema muito sério, né? Tá? Chegamos a ir até o juiz, né? E até o fórum para explicar para o juiz o que, que estava acontecendo, porque ele queria paralisar o projeto. Queria paralisar o projeto porque os moradores de vários bairros estavam reclamando da presença de que a prefeitura estava transformando os bairros deles em bairros de baixa renda. Tá? Aí provamos por A mais B que habitação é um direito fundamental da pessoa humana e o juiz não teve condição de retrucar isso. Acabou concordando. Né? Enfim, é um projeto bastante interessante e tem questões sociais, essas questões sociais muito fortes envolvidas nesse projeto. Tá? Mas ele foi muito diferente de todo e qualquer PAC que foi feito no país. Tá? Isso aqui é só ilustração. Hoje vocês conhecem isso, né? Mas era só um projeto nosso na época. Tá? Isso aqui não foi o bispo, não foi a igreja que fez, foi o Silvio Barros que tinha a ideia de fazer esta iluminação da catedral e fontes dançantes e coisa e tal. Ele conseguiu fazer uma parte disso com um recurso da Copel, né? Hoje a gente tem essa iluminação na catedral, né? Mas isso não é muito relevante, é só um detalhe. Tá? O Memorial Trópico de Capricórnio, que é esta área aqui, que eram as lagoas de estabilização da Sanepar, e foi concebido um parque aqui nesta área. Então, seria retirada essa lagoa e seria feito o Memorial do Trópico de Capricórnio com a seguinte ideia. Maringá, esta linha aqui, é a linha por onde passa o Trópico de Capricórnio sobre Maringá. É a mesma linha que passa na cidade de São Paulo, na cidade de Sydney, em vários países no mundo. Então, a ideia é que se fizesse um memorial com elementos das diversas culturas e países por onde passa o Trópico de Capricórnio. Tá? Esse projeto foi concebido, foi pedido uns desenhos deste cidadão aqui, chamado Taco Horda. Vocês conhecem? Curitibano, o Guatassara? Sócio do Jaime Lerner. Ele era do escritório do Jaime Lerner. Ele é curitibano, na verdade, tibagiense. Tibagiense. Tá? Eu sei que é tibagiense porque o meu nome vem de um cidadão que é lá de Tibagi, que era o tal do Guatassara Borba Carneiro. E quando eu fui fazer o plano diretor de Tibagi, por coincidência, o neto do Guatassara Borba Carneiro, ele foi namorado de uma prima da minha mulher. Pronto. Eu sabia, quando eu fui fazer o plano diretor da cidade de Tibagi, ele estava lá e falou, eu moro aqui na cidade, na casa que era do Guatassara Borba Carneiro. Eu falei, meu Deus do céu, eu quero visitar a casa, né? É uma bruta de uma mansão antiga lá em Tibagi, né? E o Taco Horda, que foi sócio do Jaime Lerner, também é de Tibagi. Então, histórias cruzadas, né? Tá? Aí nós temos isso aqui era o projeto de reformulação do sistema viário e do sistema de transporte de Maringá, que essas linhas representam os carregamentos do transporte coletivo, né?
das viagens por desejo e coisa e tal. Então, todo o processo de reformulação, esse terminal central, os terminais de bairros, etc., eles nasceram aqui nesse projeto, né? Então, era um momento de reformulação, né, do sistema de transporte coletivo. Esse projeto também foi financiado pelo BID, junto com esse do sistema viário dos binários, da transposição da UEM, etc., tá? Então, foi... havia alternativa, uma das coisas era o tráfego pela Avenida Brasil, né? Era o transporte coletivo que não passa na Avenida Brasil, que ele voltasse, que ele passasse na Avenida Brasil. Isso só acabou não acontecendo porque houve uma reação muito forte do comércio da Avenida Brasil, né, com medo de perder o cliente que vai de carro, né? A única coisa que a gente conseguiu na Avenida Brasil foi tirar o estacionamento do canteiro central, né? E até então, o estacionamento era no canteiro central e havia um projeto de reformulação disso. Então, isso foi se conseguiu. Tá? Outro projeto era o da revitalização da Zona 10. Vocês têm... Isso aqui vocês devem estar cansados de ver, porque vários trabalhos da UEM, eu acho que trabalham em cima disso, né? Vários trabalhos de graduação na UEM fazem esse trabalho aí. Essa área chamada Zona 10, porque Maringá, para Tânia, que não é daqui, a cidade é dividida em zonas. Por exemplo, eu nasci na Zona 2, morei a vida inteira na Zona 2. Tá? E não é pejorativo, viu, Tânia? Aqui a gente chama de zona mesmo, tá? E aqui é a Zona 10, que era uma zona industrial. Tá? E essa região foi comprada por um cidadão muito rico e muito exótico que tem em Maringá. E tem toda uma série de equipamentos industriais que era a antiga Sambra, Sociedade Algodoeira Nordeste do Brasil. Era uma empresa multinacional que era detentora de toda essa área. E esse cidadão, ele comprou essa área com todos os esqueletos. E está lá até hoje. Esses esqueletos estão lá até hoje. Então, nós tínhamos um projeto de revitalizar essa área, ocupar um projeto, né? E novamente, o Taco Horda fez, ele zoneou a área e deu, né, foi dando pistas aí de ocupação para toda a área, tá? Aqui a localização da Zona 10 dentro do tecido urbano, ela já está desde do projeto inicial do Jorge Macedo Vieira. Aqui os estudos, né, da pista do antigo aeroporto, que hoje é o projeto Eurogarden, né? Tá? Então, tem alguns desenhos aqui que ele fez mais adiante também, né? Tá? Então, dentro do que nós chamamos de projetos urbanos estratégicos, né? Então, a ideia era criar um centro de eventos, utilizando aquelas cúpulas que tem lá, os silos, né? Hotéis e aproveitando os silos que tem na Zona 10. Tá? Mas a conversa com o proprietário é uma coisa muito complicada. Tá? Nós chegamos aí lá no local com ele, tudo, mas hoje a cara da área é mais ou menos essa aqui. Aqui tem alguns elementos da área, alguns elementos pensados na Estação da Moda, e aqui é um centro de moda, Maringá, tá? Então, aqui os silos, né, onde seria o complexo do centro de eventos, enfim, era um projeto bem interessante. Hoje, todos os alunos trabalham muito fortemente propondo coisas para essa área. Seria feita uma operação urbana consorciada, né? A ideia era fazer uma operação urbana consorciada e fazer um grande projeto imobiliário nessa área, uma PPP, um público-privado, tá? Então, tem vários slides aqui, só para vocês terem uma ideia, tá? Aqui, voltando lá no projeto do BID, né? Esse era o plano inicial, o contorno da UEM, os binários, Avenida Brasil com transporte coletivo, né? A intensificação do tráfego.
os consultores do Banco Interamericano fizeram a medida da esquina, a medida de tráfego da esquina da Colombo com a São Paulo e ficaram horrorizados. Eles falaram, isso aqui em 5 anos vocês estão travados. Vocês não fizerem, estão completamente travados. Isso tudo com cálculos matemáticos, com trabalhos de simulação, etc. Isso aqui é o sistema de ônibus, uma visita que nós fizemos à Colômbia, à cidade de Pereira, de Bogotá, vendo o sistema deles, como é que era antes e como é que ficou depois, né? De modelos de estações e tudo mais. Então, esse outro projeto, que era do Parque do Japão, também é um projeto estratégico, era uma área, a área desta forma aqui, um proprietário único de tudo isso aqui. Então, nós propusemos o seguinte, você nos doa para o poder público esta área, tá? E nós vamos implantar um parque aqui e você vai ter um dos melhores parques de Maringá para você fazer o desenvolvimento imobiliário. Topa? Topo. Tá? E assim foi. Tá? Virou o Parque do Japão, que hoje é um dos melhores parques de Maringá. Foi um processo feito junto com a comunidade japonesa de Maringá e com a comunidade de Kakogawa, no Japão. Tá? Um processo longo que hoje é uma área belíssima que está lá. Tá? E o proprietário da área tem projetos imobiliários na lateral dele. Né? Eu acho que foi mudado também o zoneamento dali para permitir que ele intensificasse a ocupação da área. Tá? Era uma das trocas exigidas para fazer isso. Tá? Aqui nós já entramos no setor do governo do Estado, né? Dos meus trabalhos no governo do Estado. Desculpe aí alongar essa apresentação com vocês. Tá? Imagina! Guatassara, eu escrevi uma provocação ali, nem sei onde está agora, porque você mostra uma série de projetos. Alguns eu conhecia, outros eu os recebi com surpresa, portanto, em hipótese nenhuma eu tenho condição de análise ou de julgamento sobre a condição do projeto em si, mas, sem dúvida, a ideia apresentada como revitalização, como ressignificação, são muito importantes. Entretanto, toda discussão dessa natureza na arquitetura é acompanhada de questões qualitativas e, principalmente, depois da sua explanação, imaginar o setor público mantendo a cidade e preservando ela com uma durabilidade mais alongada, eu tenho muito receio da substituição simples e superficial do novo pelo antigo, ou de algumas questões de beleza e de qualificação, sem profundas reflexões. Portanto, não raro nós vemos coisas que talvez ainda tivessem uma qualidade de desenho absolutamente significativa por coisas que aparentemente são muito superficiais. Eu, no meu ponto de vista, tenho visto isso acontecer nos últimos tempos, vejo como uma perda que não vamos nunca mais resgatar naquele local, aquilo que foi demolido em detrimento de uma nova intervenção, mas gostaria de ouvir a sua análise com esse lastro de atuação em poder público com relação a essas questões. Aninha, eu acho que é isso mesmo que você falou. É que o processo político de você conseguir determinadas coisas dentro do poder público é muito complicado, porque você está lidando com forças de diversas intensidades e diversos lados. Né? Então, você, às vezes, conquista algumas coisas e você tem que abrir mão de outras. Né? Você tem que apresentar determinadas imagens para convencer determinados atores. Né? Nem sempre os atores são sensatos nesse processo.
nem sempre os atores estão bem intencionados no processo. Então, é um processo de negociação, é um processo de consensuação, né? De consensual, de consensuar uma determinada coisa. Então, eu concordo com você, o ideal é fazer uma discussão muito aberta para os diversos atores. E no poder público, a gente percebe que quando um grupo se aproxima do poder, ele evita os outros grupos adversários. Tá? Então, não permite que o grupo adversário dê pitaco naquelas coisas que ele está fazendo. Tá? E isso é muito ruim, às vezes. O resultado pode sair ruim. Tá? Isso é sempre muito ruim, não é às vezes, não. No mundo, no Brasil, Curitiba, Maringá, a gestão passa, a cidade fica, o desenho fica, a vida dos cidadãos é contínua, a política partidária tem uma fragilidade diante disso. Agora, a discussão ampla também pode produzir muita porcaria. Tá? E eu cito um exemplo. A cidade de Curitiba foi produzida, a cidade mais contemporânea, Curitiba, foi produzida em governos relativamente autoritários. Tá? O governo Jaime Lerner era um governo indicado pelo governo militar. Tá? E deixou legados interessantíssimos. O prefeitos como Greca, por exemplo, fez obras interessantíssimas em Curitiba. E não me parece que eles sejam um homem de amplo diálogo, né? Tá? Por outro lado, você tem governos que passam de muita discussão e nenhuma ação. Tá? Põe em debate, e nada acontece. Tá? Porque se esgota no, na própria discussão. Então, é uma coisa para se repensar, para se pensar seriamente qual é o processo, né? Como é que você conduz esse processo? Tem horas que você tem que ser impositivo. A comunidade vai se sentir beneficiada, é bom para a comunidade, quando forem pessoas relativamente sensatas que estão tomando essas decisões. Né? Agora, num processo político, eleitoral, você não sabe que resultado vai dar. Pode cair na mão de um insano, né? E a gente está vendo insanos aí passando o tempo inteiro na nossa frente. Tá? A história tem mostrado que o assunto é complexo, porque, embora eu concorde com você, porque você não está levantando hipótese quando você fala de Curitiba, foi fato, mas havia um alinhamento de o Lerner ter a formação técnica na área, de ter recolhido um time de excepcional qualidade. Mas aí eu acho que, só para fazer uma provocação, a gente também tem na história do Brasil um precedente de governos democráticos que realizou, por exemplo, uma gestão municipal de Erundina, lá atrás, na cidade de São Paulo. Né? Então, talvez... Eu estou falando que tem os dois opostos, né? Um democrático que não faz nada... E o autoritário, que também pode não fazer nada, pode fazer um monte de bobagem. Tá? Pode fazer um monte de bobagem. Agora, tem o democrático que faz coisas boas, o que conversa, que dialoga, que produz coisas muito interessantes. Né? E também tem o autoritário que faz coisas interessantes. O processo, só vivendo ele, para você saber onde é que vai dar. Não tem como antecipar essas coisas. É muito difícil antecipar. Né? O que vai ser? É só vivendo o cotidiano, né? Tá? Então, assim, de boa intenção, o inferno está cheio, né? Tá? Sei lá. Ô, Guata, vamos ouvir a Tânia. A Tânia abriu o microfone. Você quer se manifestar, querida? A palavra é sua. Tânia, leva-se o volume do seu computador, porque nós não te ouvimos. O teu microfone está aberto, mas às vezes tem uma questão do volume, querida.
Não te ouvimos. Não está entrando o som, Tânia, que pena. Queria te ouvir. Eu também, queria muito. Tá, se eu te entendi, você vai escrever para a gente. Muitíssimo obrigada. A Tânia é da turma de graduação do Guata, parceira de equipes de trabalho. Parceira de equipe de trabalho, uma grande paisagista e uma grande arquiteta, casado com um ex-professor nosso, né? Um fantástico de um arquiteto. Tá? É um casal, assim, adorável. Guatassara, quando você analisa Maringá, talvez agora nós partimos para um... Oi, Tânia, acho que agora você está conosco. Não. Não, desculpa. Achei que sim. Essa Maringá que ficou na sua memória, eu tenho uma frase que vai mais ou menos pelo seguinte caminho. Maringá tem uma matriz de desenho urbanístico imbatível. E olha que a gente estuda a cidade, né, Guata? A primeira aparição de Jorge de Macedo Vieira, com o traçado organicista, com as curvas de nível, com a preservação das drenagens através das matas, é imbatível. Eu acho que ela tem uma dignidade em muitas das suas expansões. Infelizmente, eu vi que, possivelmente, pelo adiantado da hora, o seu Nildo precisou sair, mas devemos muito ao seu Nildo, por exemplo, além de inúmeros outros técnicos, essas expansões muito grandiosas. A gente fica receoso quando a gente vê Maringá com a possibilidade de perdas qualitativas com as políticas mais violentas com as quais ela tem enfrentado. E aí eu como conselheira do CMPGT, eu tenho tido preocupações muito plausíveis com essa questão. Então, eu gostaria que você nos dissesse que Maringá que você tem na memória e como essa memória pode construir o futuro da cidade. Meu Deus. A Maringá que eu tenho na memória é uma Maringá que eu vivi 60 anos nela, né? Tá? Da minha rua de terra, onde eu morava na minha infância, né, e brincava jogando betes, jogando futebol, brincando com os meus amigos japoneses, da família Sato, dentro do ofurô da família Sato, todo mundo peladinho lá, criança, né, família Sato enfiava a gente tudo na tina lá para lavar, tirar a terra vermelha. Então, essa é uma lembrança, né? Nossos vizinhos eram simplesmente a família do Manfred, né, que eram os alemães, a gente chamava os alemães, que eram os nossos vizinhos, né, o arquiteto Manfred e o Edgar Osterholm, e a família Sato, era o outro vizinho nosso, né. Com os alemães a gente não brincava, a gente só olhava de longe, com a família Sato a gente comia daikon, a gente entrava no ofurô. Essa é a lembrança de infância do Regina Mundi, que meu pai cedeu água do Poço Artesiano para a construção do Regina Mundi, esse tipo de coisa, né? Tá? E depois, toda, né, da Catedral de Madeira, onde eu fui batizado, essas são lembranças, né, de uma Maringá bucólica, pequena, né? E hoje que ela toma uma dimensão de querendo ser gente, né? Querendo ser metrópole, tá? É para projetar no futuro, Taninha? O que vai ser a Maringá? Como é que se gostaria? Nessa larga experiência aqui relatada, tem um registro aqui no chat que você tem tanta história para contar que talvez nós tenhamos que fazer Guatassara parte 2, o retorno, para a gente tentar complementar, sim, ou pelo menos ilustrar essa larguíssima experiência. Que conselho nós deixamos para os jovens arquitetos, ou para os jovens cidadãos, ou para os nossos alunos, que amanhã eu tenho uma alegria ímpar de pisar na prefeitura
e identificar um volume de ex-alunos gigantescos, assim, atuando, intervindo, trabalhando. Você deve sentir exatamente a mesma coisa, porque há muitos anos na docência, né? Então, assim, o que a gente diz para Maringá de amanhã com essa sua experiência larga passada? Olha, as gerações se sucedem. Nós fizemos parte de uma geração pioneira na arquitetura em Maringá e que teve muita dificuldade relativas a isso e relativa à nossa época, né? Algumas facilidades e algumas dificuldades, tá? Os arquitetos que estão vindo, os novos arquitetos, primeiro, na Universidade de Londrina, a gente tem uma preocupação muito grande com a formação em urbanismo, tá? Isso particularmente nós que somos da área de urbanismo, tá? Que eles têm uma visão um pouquinho mais profissional da área. O que é que significa fazer urbanismo para uma cidade? Qual é a importância de você lidar com isso e contribuir com a questão do urbano? Não é perfumaria. Uma cidade tem coisas muito sérias na gestão do espaço urbano. E essa é uma das partes fundamentais de um prefeito. É fazer o prefeito enxergar que uma das contribuições mais sérias que ele pode fazer é o gerenciamento do espaço urbano. Tá? Como que a cidade cresce? Porque tudo, qualquer traço que você fizer de qualquer espaço novo, ele vai ser eterno na cidade. Você aprovou um loteamento, meu amigo, ele vai durar para sempre. Aquela rua que você colocou lá vai durar para sempre. Se ela não obedeceu determinados critérios, como o solo, né, as condições topográficas, as condições ambientais, etc., esse problema vai ser eterno. Você não muda mais, né? Se você fez larguras de ruas inadequadas, se você fez lotes inadequados, se você não definiu as estruturas importantes da cidade antes, já era. O seu legado é ruim, né? Você destrói a evolução da cidade, você cria problemas de mobilidade, você cria problemas sanitários na construção dos edifícios, né? Então, se presta muito pouca atenção na produção da cidade nova. Tá? E a produção da cidade nova é o que vai determinar a qualidade do que será daqui a 50, 60, 70 anos. O que nós estamos... A cidade nova que está sendo produzida agora é a cidade daqui a 30, 40, 50 anos. Porque consolidam-se as edificações e consolidam-se os espaços, abertos no entorno da edificação, os espaços de circulação, espaços de convivência, etc., eles vão se consolidar e vão ser bons ou ruins. Vai ser uma cidade saudável ou uma cidade ruim. Então, essa coisa do DNA da cidade, cuidar da gestão, da ampliação da cidade, da expansão, uma política adequada de ocupação do solo, talvez seja um dos maiores legados que um arquiteto pode deixar para uma... Lindo, exatamente. Porque você vai ter um edifício, você pode dar uma boa solução para o edifício, mas você vai dar para aquelas pessoas e para o entorno, né? É um número reduzido, né? Você vai atingir um número reduzido. Agora, se você projeta uma parte, um bairro, um loteamento, você está definindo o futuro de toda uma porção daquele lado da cidade. Então, cuidar dessa forma de expansão da cidade, cuidar dos elementos que ela vai ter, né? Hoje a gente estuda o Haussmann, meados do século XIX, 1850, o legado do Haussmann, né? Um autoritário, bonapartista, né? Mas que consertou problemas que iam travar a cidade do futuro. Paris seria inimaginável sem a intervenção do Haussmann. E o projeto é brutal, rasga a avenida, desapropria, tira, demole, reconstrói. Agora, Paris tem toda essa coisa, mas a gente sabe, para chegar lá, quantas pedras rolaram, não? A Torre Eiffel tem mais turistas por ano do que o Brasil inteiro.
Né? Tem mais gente subindo na Torre Eiffel do que o Brasil inteiro recebe por ano. Né? É, vê a quantidade de dinheiro que está envolvida nisso, vê, né, todo o impacto desse negócio. Então, você criar coisas, ter noção você estar situado no seu tempo, entender o que, que significa ser arquiteto, né? Entender o que, que significa ser arquiteto, entender o que, que significa ser urbanista, o que, que é a sua profissão. Tá? O que, que é ser urbanista? É fazer desenho? Um desenho de qualquer jeito? Não, é entender que você tem uma cidade na sua mão, você tem o futuro na sua mão. Tá? Quando você define um traço, você define um coeficiente, você define uma taxa, quando você define um instrumento, né, a ser usado na sua cidade, você deve estar definindo o futuro dela. Né? Então, você vai passar um ano lá na administração pública, você vai passar 5 anos, faça a diferença. Né? Porque você está definindo o futuro da sua cidade, simples assim. Agora, é fácil? Não. Ninguém pode prometer que vai ser fácil, porque se tem uma coisa difícil, é ser arquiteto dentro de uma administração pública. Tá? Primeiro, e a coisa mais importante, ser ouvido dentro de uma administração pública. Né? Um arquiteto, para ser ouvido dentro de uma administração pública, dá um trabalho, né? Dá um trabalho enorme. Tá? Porque quem fala numa administração pública é quem lida com dinheiro, é quem, né? O dinheiro sempre comanda esse processo. Né? É o empresário, né? Ele que vai dizer como é que é para fazer a coisa. Então, não sei como é que é a fórmula, mas eu sei o que é importante. Como faz, não sei. Mas o que é importante... Guata, a sua sugestões foram comentadas aqui pela Mica, pela Vandinês. Essa sua premissa deveria ser necessariamente apresentada para todos os candidatos de prefeito, de Maringá, com certeza, mas de qualquer cidade, porque é uma aula de cidadania, de gestão pública, de acupuntura urbana, de intervenção, e nós somos absolutamente gratos pela sua trajetória, pela sua história pregressa, e pela sua disposição de, nesse sábado iluminado, compartilhar toda essa experiência, projeto, densidade conosco. O Núcleo Maringá do IAB Paraná não tem palavra para agradecer essa quantidade de informação dividida. Nesse momento, eu quero agradecer muitíssimo aos participantes da sala. Nós temos um canal do YouTube, que eu compartilhei várias vezes aqui, e agora mais uma. Em breve, a fala do Guatassara será editada. Guata, não é aquela edição que a gente distorce nada, não, viu? A edição a qual eu me refiro vai ganhar só um selinho IAB, arquitetura contada, só um laçarote aqui, um selinho. A fala é feita na íntegra, porque nós queremos entender que esse episódio é um episódio de pesquisa, um episódio de registro histórico, um episódio de resgate dessa história, de porque a cidade é relativamente jovem, nós não podemos omitir e poder fazer com que essa história viva, presente, pulsante, seja compartilhada, né? Nós teremos daqui 14 dias a ilustre presença do Nildo Ribeiro da Rocha e daqui 21 dias a ilustríssima presença da Mica Noguchi na cadeira onde o Guata está sentado hoje. Legal, muito bacana. Vai ser muito bom. O trabalho de vocês é excepcional, eu que fico sem palavras de dizer o quanto é importante vocês estarem fazendo isso, porque é um registro que é como o que eu falei do trabalho do arquiteto, né? Ele vai ficar para a história. Né? O que você deixar de fazer não vai ser contado lá na frente. Né? Então, vocês estão fazendo um registro fundamental. Taninha e Aníbal, eu tenho a gravação de vocês jovenzinhos lá no Urb6, tá?
Vocês aparecem lá no vídeo, tá bom? Uma hora também eu vou mostrar isso. E em outro momento, a oportunidade também de falar de alguns projetos fundamentais que foram feitos na Coapar e no governo do Estado. Todo o projeto de reassentamento, de regularização de assentamentos precários, que o meu trabalho lá era, eu estava numa superintendência de regularização fundiária na Coapar, né? Então, trabalhamos muito fortemente nisso. Trabalho na Secretaria de Planejamento do Estado com o Trem Pé Vermelho, né, que chegamos a fazer uma manifestação de interesse, um procedimento de manifestação de interesse. Daí entrou em crise, a crise da Dilma, Temer, e a coisa, né, teve até empresas interessadas e a coisa não andou, né? E projeto Beira-Foz, vários outros projetos que do governo do Estado, mas fica para uma outra ocasião, né? Você tem aqui uma série de testemunhas, pessoal, o Guata está se comprometendo conosco de fazer a parte 2 e nós vamos recebê-lo de braços abertos, nós vamos agendar, nós não temos problema nenhum de nos comunicarmos, né, Guata? E a gente vai... Está sempre ligado. Certamente agendar um segundo papo. Em algum momento, reúne meia dúzia dos arquitetos que já passaram para aqui, conversando, e fazer um bate-papo de botequim com assuntos diversos, né? Uma roda de conversa, né? Como a gente faz lá na UEL, de vez em quando a pró-reitoria de graduação chama para uma roda de conversa, põe um tema lá e todo mundo debate esse tema. Né? Pessoal, muito obrigado, desculpe aí estendendo o horário, foi, né? Para mim, delicioso, para vocês, é maçante, porque 3 horas de vídeo é complicado. Os nossos alunos lá estão metendo pau na gente, porque a gente dá aula das 8h20 da manhã até o meio-dia, temos que mudar esse esquema, eles não aguentam ficar na frente do vídeo. Então, desculpem e muito obrigado pela oportunidade. Tá? Um forte abraço. Muitíssimo obrigada, parabéns, que trajetória linda, Guatassara. Um abraço a todos. Até daqui 14 dias, nas próximas edições. Obrigada, Vandinês, obrigada a todos pela presença. Obrigado ao meu amigo Ananias, obrigado à minha amiga amicíssima Tânia, tá? A amiga Mica e todos os outros amigos aqui. A Ney, o Ney está lá, deixou só a bolinha ali, né? O meu amigo Ney, tá? E todos os outros que eu não tive a oportunidade de conviver, mas certamente seriam meus amigos também. Se pudéssemos, né? Sem dúvida. Um beijo, um abraço para vocês. Um beijão, Guata. Obrigada. Um beijo, Neizinho. Tchau, Tânia. Tchau, Guata. Tudo de bom. Obrigado, querido.